Gamers, tudo de buenas? Pra quem ainda não me conhece, prazer, eu me chamo Laís e sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E hoje, pessoal, eu estou aqui junto com algumas inscritas para jogar parkour com o controle de videogame, gente. Isso mesmo, só pra confessar, gente, que é super difícil. Super difícil mesmo, então esse vídeo vai ser pura nubice. Mas eu tô aqui acompanhada com umas inscritas. Um super beijo pra vocês, salve para a Bruna, um salve para a Isa, um salve para a Ninha. E um salve pra www.123019. Eu tava tentando gravar, gente, olha, e tipo, meu Deus, já caí aqui, já comecei caindo, tudo bom. E, gente, é super difícil, eu fiquei ali 3 horas tentando passar a primeira fase, e agora eu vou aqui tentar passar essa, meu Deus do céu. Então, gente, ó, esse daqui vai pra frente e pra trás, esse daqui gira a câmera, o quadrado pula, esse daqui não faz nada, esse daqui só troca a setinha. E é isso, gente. Então, vamos aqui. Tá, agora as inscritas vão lutar aqui pra eu conseguir passar, porque... Sério, é muita nubice. Meu Deus, tá, consegui pular primeiro. A gente queria ser elas ali, assim. Todas prós. Meio que primeira vez que tô jogando. Não é a primeira vez, mas... É os primeiros dias, né? Então, eu tô aprendendo ainda. Ui! Nossa, gente, eu esqueço, porque assim... Ou eu vou pra frente, eu pulo, vou pra frente. Ou eu faço dois juntos que não dá certo, entendeu? Eu tô fazendo dois juntos e tá, tipo, péssimo. Então, vamos aqui. Aí, tá. Eu vou conseguir, gente. Eu vou conseguir. Vai, a gente não... A gente é família creme. Creme? Família creme. Amém, gente. Família creme. Ai, gente. Ai, que bonitinha, gente. Sério, vocês são tudo pra mim. Amo jogar com vocês. Ai, gente, pera. Ai, ai, gente, não é difícil. Não é difícil pular e andar. É difícil mesmo controlar a tela, mas eu não consigo. Olha, já quero avisar vocês, pessoal, pra vocês me seguirem no Roblox, caso vocês quiserem participar de algum vídeo comigo, né? Porque, assim, se vocês me seguirem no Roblox, vocês conseguem entrar no meu jogo, igual essas inscritas que estão aqui junto comigo. Salve pra Karina Laís. Olha, gente, minha xará. Minha xará linda. Minha xará linda. Ah, lá, sumiu. Eu tô aqui, gente. Tô aqui, tô aqui. Eu vou andar e pular, eu vou andar e pular, não vou pular e andar não, porque assim dá ruim. Vai, eu vou tentar fazer essa técnica agora pra ver se dá alguma diferença. Vai, vamos ver. Andar e pular. Mas eu pulo e não vai, gente, não dá. Eu quero de uma vez, porque dá impulso. Se eu for devagar, eu vou continuar andando, igual uma louca. Pera. Tadinha da lá, gente, tadinha, pois é. Tadinha de mim, gente, não aprendo, não aprendo. É, gente, mas é difícil mesmo. Se vocês tiverem controle aí, pesquisa e pesquisa assim, gente, como conseguir jogar pelo controle. Porque assim, eu não consigo ensinar vocês, mas meu Deus, gente, esse negócio não sabe a minha tela. Vamos, não desistiremos. Vai, eu vou devagar agora. Gente, tá vendo? Não dá pra ir devagar, não dá pra ir devagar, sei lá, dá uma coisa em mim que eu continuo andando ou eu paro do nada e eu pulo 2 vezes, não, não sei, gente, não entendi. Enfim, gente, deixem muito like aí, se você, olha, gente, ó, escuta, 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 escuta. Se você não deixou o like ainda... Deixa o like, ok? Deixa o like. E, gente, se você me segue no Instagram e estiver assistindo esse vídeo nesse exato momento, eu quero que você tire print da tela, posta lá no Instagram. Nossa, posta, falei bem, né? Posta lá no seu Instagram e me marca, @lagamesoficial, com a hashtag controle. Tá bom? Que eu vou estar repostando no meu Instagram e respondendo você. Então, bora aqui. E, gente, se você não deixou o like, deixa o like aí pra me dar sorte. Porque, assim, eu não tô conseguindo passar porque você não deixou o like ainda. Porque eu vejo nos meus vídeos, gente, que a maioria das pessoas que me assistem não deixa o like. Então, deixa o like aí. Também, às vezes, gente, o YouTube não recomenda os vídeos. Tipo, quando eu posto, chega um pouquinho atrasado pra alguns inscritos. Porque vocês não deixam like, entendeu? Então, é isso. Às vezes, vocês também não ativam o sininho. Ai, gente, eu tô ficando com raiva já. O povo já deve estar morrendo de raiva de mim que eu não tô conseguindo passar. Sim. Um super beijo pra... Isa! Gente, eu vou tentar passar em primeira pessoa aqui. É mais difícil? Acho que sim. Eu não sei como ficar em primeira pessoa no controle, sabe? Eu ativei pelo celular mesmo. Se alguém saber, deixa aí nos comentários. Eu vi que era no R3, mas eu não sei onde é o R3. Tá,
Gente, não vai dar certo isso. Gente, eu juro pra vocês, o meu botão de pular não tá indo. Aí, gente, eu aperto o botão, dá até pra soltar o tling-tling, mas não vai. Por que é isso? Que ódio, eu vou espancar o botão também. Mentira, gente, não quebra, não pode, não pode, não pode. Nossa, também empurrou. Mas então, gente, foi esse o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, apesar da minha nubice. Um super beijo pra todas as inscritas que estão aqui comigo. E tchau, povo doido! Até o próximo vídeo!